Olá, amigos que acompanham o canal. Olha aí como é que ficou a manutençãozinha que a gente fez aí, ó. Ao lado tá bem limpinho. Deu trabalho, mas olha aí. Limpei a areia, deu uma limpadinha na areia, olha aí como é que tá. Água sempre cristalina. Cada vez maiores, ó. Já estão aqui, ó. Já estão aqui na volta, aqui já sabem que vão receber a raçãozinha dela. Olha aí, ó. Na volta já esperando a ração. Olha a grandona aí, ó. Olha a gigante aí, ó. Tão lindas, né? Uma mais bonita que a outra. Não dá nem para escolher qual é a mais bonita aqui do lado. Todas são lindas. Vamos jogar uma raçãozinha aqui para elas. Só para ver aquele famoso vucu-vucu delas aqui. Se atirando uma por cima da outra. Vamos lá então. Vou ajeitar aqui a ração para elas. Olha aí. Já começou. Uma por cima da outra aí. Dá mais um pouquinho aqui. Olha só que linda essa aqui, pessoal, ó. Essa laranjona aí, ó. Essa aqui é butterfly. É linda, né? Olha a cauda dela. A carinha dela é diferente das outras, ó, pode ver, ó. Que foi que eu baixo. Já se mandou. Vou jogar mais uma então. Mais uma raçãozinha aí pra gigante. Então é isso aí, meus amigos. Deixa um gosteizinho no vídeo ali. Se não é inscrito, já se inscreva no canal. Não esqueça de deixar o gostei nesse vídeo, hein? Um forte abraço para vocês. E até a próxima. Isso aí com as imagens delas, bem lindas, ó. Show de bola.